são bons. Olha, nosso amiguinho, que grossinho. Você tá sempre aí nesse fundinho, né, bicudinho? Ai, que gracinha. Não dá pra ver direito. Bom, 18h21. Tadinho, os passarinhos estão se recolhendo debaixo de chuva. Se chover, está meio coberto. Muitas nuvens, aquela chuva mansa, a água está escoando bem, olha tudo molhado. Eu sei que em São Paulo escureceu e deu um toró danado aqui, ó, ficou assim chuvoso durante o dia, mas deu bastante sol também. Agora tá assim, ó, no pôr do sol, outro pôr de chuva. Brincadeira que eu falo assim, né?